Movideos octubre 2012. DJ Carlos Jarín y DJ Paul Vázquez. Demo Videos octubre 2012. This is the Andre J. Bootleg. E agora eu vou
vou falar os seus direitos, hein? Tu tem o direito de sentar, eu tenho o direito de quicar, eu tenho o direito de sentar, de quicar, de rebolar, eu tenho o direito de sentar, eu tenho o direito de quicar, eu tenho o direito de sentar, de quicar, de rebolar. Jack and Jill went up the hill, each with a buck and a quarter. Jill came back with 250, what a working girl, now work a girl like. Loco. Opa, Gangnam Style.